É radar zip, né? E mais um outro. Então, não sei. É, conseguiu? Não. Manda o bicho pra cá. Por que teu computador e manda ele pra cá? Então, só vai abrir uma vez. Só vou ele abrir o computador, não. E aí só vai abrir se tiver só um C, tá? Um C?